Por isso é que no Evangelho diz-nos
Paráclito, o Espírito Santo que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas. A gente não sabe tudo. Estamos sempre a aprender. E também neste relacionamento com Deus, nesta abertura a Deus, neste seguir o Senhor Jesus, também o Espírito Santo, o Paráclito, nos ajudará e nos ensinará em tudo o que devemos fazer. Portanto, esta força do Espírito Santo. Repito mais uma vez que estas coroas que nós trazemos, estas bandeiras que nós transportamos, são tudo símbolos do Espírito Santo. Que o verdadeiro Espírito é derramado no nosso coração e na nossa vida pelo sacramento do batismo, pelo sacramento do crisma e por todos os outros sacramentos que a gente celebra. Também na Eucaristia e em muitos outros momentos da nossa vida. Então é essa presença do Espírito Santo que vai animando a nossa vida, que vai animando a vida da Igreja e que vai fazendo com que ela ultrapasse as dificuldades e as contrariedades. E os Atos dos Apóstolos, que escutavam na primeira leitura, apresentam-nos logo um problema que aconteceu na Igreja, já no tempo dos Apóstolos, e que foi com a ação do Espírito Santo que eles resolveram. Qual era o problema? Começou em Antioquia, onde havia cristãos que vinham do judaísmo, que tinham a tradição judaica, já seguiam a lei de Moisés e cumpriam aquilo que estava na lei de Moisés. Mandaram a Jerusalém, e em Jerusalém eles reuniram-se todos, com Pedro à frente, discutiram esta situação, e foi uma discussão acesa, que é a leitura na fala, mas que não, quando a gente lê os Atos dos Apóstolos por completo, encontramos. Era seguir, era além de Jesus Cristo, o tal mandamento do amor que nós já refletimos, e tudo mais que Jesus nos disse, e Tiago tinha outra ideia. O apóstolo Tiago pensava que era não, que era primeiro era preciso seguir a lei de Moisés para depois seguir. Portanto, discutiram, rezaram, invocaram o Espírito Santo. Foi isso que eles escreveram na carta, que nós ouvimos aqui, que eles enviaram, e que termina dizendo: o Espírito Santo e nós, que o Espírito Santo nos ilusionou, o Espírito Santo e nós decidimos não nos impor mais nenhuma obrigação, além destas que são indispensáveis. Portanto, depois temos umas recomendações para que ele houvesse e que eles pediram que se evitasse: abster-se da carne imolada aos ídolos, do sangue, das carnes sufocadas e das forças imorais, para nos iluminar nas nossas decisões e para nos orientar nas nossas opções. E depois encontramos uma Igreja, comunidade cristã, aberta a todos. O Apocalipse, que ouvimos na segunda leitura, mostra uma Igreja que é aberta para todos os povos, para todas as culturas, para todas as nações, desde que adiram e sigam Jesus Cristo. Pelos fiéis que dão testemunho do Evangelho, pelos que estão atentos à voz do Espírito, oramos, irmãos. Pelos que lutam pela paz em toda a terra, pelos que acreditam que ela é possível e por aqueles que a imploram sem cessar, oramos, irmãos. Pelos que guardem a palavra de Jesus, por todos os que amam e adoram e por aqueles que se perturbam e têm medo, oramos, irmãos. Pelos que acreditam que a violência pode ser vencida, pelos que buscam a paz de Cristo e dão aos outros, e por todos aqueles que não a têm, oramos, irmãos. A todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir neste instante.
cristão, num agradecimento pela vossa maternidade e como exemplo da Virgem Maria, vamos dar uma salva de palmas para todas as mães. Esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham um bom domingo, uma boa festa e em paz o Senhor vos acompanhe.
Jesus.